uma lareira de alta eficiência. Ela começa com uma chama relativamente baixa, mas como ela tem uma abertura grande, ela logo vai aumentando a chama e amarelando ela. Ela tem uma abertura maior na parte de cima, justamente para ou ambientes maiores ou para ser embutido em lareiras de alvenaria.